E aí pessoal, como é que vocês estão? Bora embora aqui, ó, botar a câmerazinha. Bora pro nosso primeiro motovlogzinho. E aí, será que vai dar bom? Vou postar tanto no vídeo normal quanto no shorts, beleza? Só que no shorts é em outro canal e o vídeo normal vai ser no meu principal. Posso embora? Eu jurei que tava gravando. Eu pensei que não tava gravando não. Bora! Bora ver! E aí, essa moto é massa. Esse cano de escape tá bom, hein? O que vocês acham? Por mim tá filé. Olha o que já tá parecendo. Tá quebrada, é? Aí é fogo, coronel. Eu acho que tá bom, eu acho. Pessoal, é 3 documentos que eu tenho dessa moto. 3 documentos. Porém, eu tenho que botar... Eu tenho 3 documentos dessa moto. Porém, eu tenho que colocar no documento para poder andar legalizado mesmo. Mas os 3 documentos para poder andar eu já tenho. Entendeu? Agora só falta botar no documento. Quando eu botar no documento, chuva. Acabou, sim. Só agradecer a Deus e continuar andando. O senhor vai passar não, filho? O senhor tá esperando o quê? Oxi. Na filmagem eu tenho certeza que não vai pegar, velho. O som, a zoada que o cano de escape é. Eu acho que não vai pegar. Porém, vocês já sabem, né, como é que tá. Poxa, esqueci de botar a seta, mano. Todo mundo olha, mano. Não tem o que fazer não. Olha, o bicho tá estralando, hein? Não, filho. E aí pessoal, o que vocês acharam aí do motovlog? Foi bom ou não? Eu gostei, né? Aparentemente não ficou tão bom, mas eu achei que ficou legalzinho. Pra vocês entenderem mais ou menos. Vem, eu expliquei no vídeo, mas acho que não deu pra entender. Vem 3 documentos. Vem o da Inmetro, que é esse aqui. Aí vem esse daqui que tem, assim, o negócio aqui, documento. Aí tem aqui escrito, que no caso é o do Fortuna, o parecer técnico do Fortuna. Aí tem a nota fiscal e aqui o da Inmetro, entendeu? Porém, com o BPTran, eu acho que isso funciona. Enfim, pessoal, eu acho que com o BPTran
não tem problema e nem com a CTTU. Porém, na BR, com a PRF, eu acho que dá problema. Mas daqui pra lá, de eu pegar a BR e ele me parar, eu já vou ter botado no documento, entendeu? Só botar no documento, legalizar, ficar lá na observação. Documento esportivo. Acabou. Documento esportivo não. Cano de escape esportivo. Valeu? Deus abençoe vocês, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu.